Olá, Cassiano Bittencourt aqui. Só para vocês saberem o que eu falo aqui faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo em geral indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, neste momento para comentar o resultado da MRV. É, dei preferência aí porque o ativo teve uma queda agressiva no dia da divulgação e não faz absolutamente nenhum sentido, então, só para deixar a galera tranquila. A operação de construção civil, bem diversificada, com LUGO, a HS, a Résia lá fora é, do país, a URBA e as partes ali de Essência e MRV Incorporadora, que são as partes aqui no Brasil de maior porte. Momento operacional explicado no terceiro trimestre de 2022, vídeo que está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Tá, aqui a gente tem novamente a continuidade da entrega do prometido. O paulatino agora com mais força ainda está retorno à qualidade operacional que a gente tinha anteriormente, já em níveis bem positivos. Na tela a gente tem justamente os destaques. Eu Acho que chama bastante atenção a evolução forte do EBITDA, que foi algo que eu comentei que queria reduzir automaticamente a alavancagem, certo, dívida líquida sobre débito, uma vez que tivesse algum tipo de retorno para níveis mais casados com a realidade. Muito espaço ainda para continuidade da evolução. Vale a pena ver que as partes de baixo aí dos gráficos então falando dos nove meses né? e a parte de cima do três do, do terceiro trimestre só para não confundir as coisas tá é, então muito espaço para continuidade da evolução da operação e por conseguinte no preço do ativo nenhum racional vagamente é, justificável aí desculpa vagamente justificável para queda no preço e níveis atuais de preço tá? a gente começa depois do destaque né? com a estrutura acionária na tela Apenas para informação, para o pause, nada que chame a atenção. Evolução do preço desde a última análise na tela, com queda mais recente. Tá simplesmente nenhum vago racional, dada a melhoria contínua da operação. Entrega consistente de melhoria. Como eu não encho linguiça, aqui mais um acompanhamento, sem muito explorar. A gente tem lançamentos da incorporadora, A incorporadora mais assim, na, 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 na tela. 29,4% de crescimento versus o trimestre anterior, 59,7 versus o mesmo período no passado, isso com margens brutas bem positivas. As vendas com crescimento de 8,4% versus o trimestre anterior, 24,4 year-on-year versus o mesmo período no passado. No que tange operacional financeiro da MRV, é mais a tá? A gente tem a recuperação líquida com crescimento de 10,5% versus o trimestre anterior, 19,9% versus o mesmo período no passado. Ah, desculpa. Margem bruta continua evoluindo tá? consistentemente. A gente vê na tela aumento ano contra ano e trimestre contra trimestre. Em ambas as medidas, a gente tem forte é, e contínua redução do SG&A, que reforça aí que a melhoria não é pura e simplesmente lá em margem bruta custo versus é, receita, mas também na qualidade operacional, diluição de custos aí na tela certo, SG&A, despesa com vendas gerais administrativas como proporção da receita operacional líquida, forte melhoria operacional, resultando ali num lucro líquido ajustado de 76 milhões, que é positivo, mas definitivamente não é o ponto nesse momento, o ponto nesse momento é justamente a forte continuidade do retorno à qualidade operacional, incluindo o fluxo de caixa, indo justamente para o fluxo de caixa, a gente vê ali embaixo a abertura do lucro líquido ajustado para quem quiser saber os ajustes na tela, está um trimestre aí com forte, forte geração de caixa, a abertura dos ajustes na parte inferior da tela, e isso daí acaba colocando a geração de caixa do ano é, em linha ali para cumprir um guidance que era bem distante no trimestre passado, certo? A gente está falando um guidance de 300 a 400 milhões de reais que eles esperam no ano. Olhando nove meses aí na tela, a gente vê a meta na metade do valor base ali de 300 milhões e eles ainda continuam bem seguros com relação ao cumprimento do guidance, não é bem possível que a gente tenha algo acima de 150 milhões de geração de caixa no quarto trimestre, tá? A alavancagem por último aqui, com aumento leve da dívida líquida sobre o patrimônio líquido, nada que preocupe, tá? E forte queda na dívida líquida sobre EBITDA, novamente com retorno paulatino do EBITDA, melhorando o indicador de alavancagem em questão. A minha posição está aqui do lado, 8,86 um aumento de 40% na posição total, 7,53 um aumento de 36% na posição total, 6,40 um aumento de 29% na posição total. Resiliência operacional aqui é algo muito positivo, tá recuperando consistentemente a qualidade operacional entregue anteriormente. Jesus! Já em níveis bem positivos, tá? Operação diversificada com Minha Casa Minha Vida, Lugo, Rezia, Essência, tá? Forte espaço para evolução dos motores de crescimento, especialmente fora do país, aqui o Middle Market, a Lugo, a Urba, é, então bem positivo, é um direcionamento bem, bem alinhado. Tá e estruturalmente sólida, como a gente viu, balançou e tal, mas a operação conseguiu simplesmente paulatinamente retornar a qualidade com o cenário em melhoria. O preço sem qualquer sentido. E dúvida? Dúvida eu tô sempre no Instagram, arroba investir com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vai vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos nas análises aí. Valeu, galera. Beijão!